Jesus disse àquele homem rico assim, ó. O homem rico ficava assim, ah, eu tenho dinheiro, já paguei a conta de luz, já paguei apartamento, já que tenho carro, tem 200 mil no banco. Aí Deus disse, louco, louco, esta noite tu vai morrer, louco, louco, esta noite perderão a tua alma, e o que tu tens não vai caber no caixão. Vai ficar pra quem? A vida passa como sombra, o nosso tempo na terra é tão curto que nós vivemos aqui como se não tivéssemos passado, de tão curto é o nosso tempo. Já disse, homem passa como a sombra, homem murcha como a flor. Você não tem muito tempo de se arrepender, a fim de escapar do inferno. Você não tem muito tempo assim. Tu carne pobre, tu desmaia a qualquer hora e morre, ninguém mais te ressuscita. Tu perdeu a chance da tua vida.